Olá, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou falar sobre o rabo das calopsitas. Não sei se vocês lembram aí do nosso amigo Cabeça. Ele tava sem rabo, ó, e as penas estão crescendo. Olha lá. Estão crescendo. Se vocês verem aí no vídeo do Todas as Aves do Plantel, vocês vão ver que o Cabeça tava sem rabo. E o que que faz o rabo cair, gente? O que faz o rabo cair? Primeiro, a calopsita pode pular e ela às vezes pula para trás, acaba pulando em cima do rabo e quebra as penas, certo? Outra maneira disso acontecer também é quando tem o pânico noturno nas aves e elas começam a se debater dentro da gaiola. Acontece do rabo tá quebrando também. Outra coisa que pode estar acontecendo é quando a calopsita está com outra calopsita e essa outra calopsita acaba beliscando o rabo delas e quebrando assim as penas, tá? O que que a gente tem que estar fazendo aí para o rabo voltar a crescer e ficar igual o da Maze ali, ó, compridão? O do Cabeça tá crescendo agora, mas tava só um pouquinho. Você tem que estar arrancando as penas quebradas. Nossa, que dó! Arrancar a pena do rabinho aí do bichinho? Sim, gente, tem que arrancar, tá? Você não vai pegar e arrancar todas as penas de uma vez. Você vai arrancar de uma a duas penas no máximo por dia. O porquê? Dói, né, gente? É igual pegarem aí o seu cabelo e puxar o cabelo, é a mesma coisa. Então, vocês vão arrancar aí de uma a duas penas no máximo por dia. E vocês viram aí no canal que tem também o hidrovite. Vocês vão estar pingando hidrovite na água deles para poder estar ajudando no crescimento dessas penas. Se não arrancar, gente, infelizmente o rabo não vai crescer. Vai ficar aquele cotoquinho quebrado ali e não vai crescer. Então a dica aí é essa, tá bom? Arrancar a peninha do rabo. É igual arrancar a pena para kit de sexagem, tá? É a mesma coisa, o mesmo detalhinho. Mas aí, no caso, é pro rabinho da sua ave estar crescendo e ficando bonitão como deve ser. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de curtir o nosso vídeo, se inscrever no canal. E até a próxima!